Fala galera, WP Dicas, está na área com mais um vídeo para vocês sobre FIFA 22. Nesse vídeo de hoje, vou estar ensinando para vocês aí um método bem simples, bem basicão, para você estar finalizando da maneira correta no seu FIFA 22. Já chega deixando um like, compartilha, se inscrevam e deixa nos comentários aí o que achou do vídeo, beleza? Antes de mais nada, galera, vou deixar no card aí para vocês estar configurando o seu controle para poder estar finalizando corretamente do jeito que eu ensino aqui. O método, galera, é o seguinte... Você vai chegar na cara do gol ou de fora da área, vai apertar quadrado bem forte, de longe, claro, e vai apertar depois quadrado de novo, ou X no Xbox, ou seja, quadrado. Quando o jogador for chegar na bola, você mete pimba de novo no quadrado, que o jogador não vai errar. Só que uma coisa importante, você tem que saber escolher o canto também. Se o goleiro fechou o canto da direita, puxa para a esquerda. Se ele fechou o canto da esquerda, puxa para a direita. Não tem segredo, galera, esse é um método aí muito simples. Confesso que no começo eu estava me perdendo um pouquinho para poder estar finalizando, o goleiro estava pegando quando você apertava só o quadrado. Você apertando o quadrado duas vezes, ele dá tipo uma potência a mais, dá tipo um três dedos, não sei como é que fala, um peito de pé ali. Ele bate diferente na bola, ele bate bem forte, vocês podem estar treinando aí, pode estar testando, ele bate muito bem na bola. E tem outro método também, galera. Quando você chegar no goleiro ou no gol e você vê que ele fechou, você pode estar batendo colocado também desta mesma forma. Não tem segredo. Você chegou no gol, o goleiro fechou o ângulo todo, você pode estar batendo colocado para a bola fazer aquela curva com o R2 no PS4 ou no Xbox também. Você pode estar fazendo isso aí. É a mesma coisa. Você segura... que o jogador vai bater colocado. Porém, olha só, você aperta quadrado, quadrado de novo e depois o R2. Só que esse quadrado, galera, você tem que bater e quando ele for chegar na bola, que você vai apertar de novo. Quadrado, quadrado de novo, segura R2 ou RT e X, que vai bater colocado certinho, beleza? Gostaram do vídeo? Deixa o like e não se esqueçam, deixa o like que é importante para o canal. Tchau e fui!